Boa tarde, rapaziada, beleza? Boa tarde, meus amigos, minhas amigas do YouTube, beleza? Vou fazer um videozinho aqui hoje. O que fazer em Caldas Novas? Eu tô aqui, na verdade, eu tô aqui na cidade vizinha Caldas Novas, cidade de Rio Quente. E então é uma opção de passeio aí, beleza? Rio Quente são as nascentes das águas de Caldas Novas. Então realmente forma um rio. Aqui é uma nascente, ó. Vários olhos d'água aí e forma essa nascente. Então eu quero mostrar hoje para vocês um pouquinho desse parque aqui. É o Parque das Fontes, aqui em Rio Quente, beleza? Vou mostrar um pouquinho de cada lugar aqui para vocês. Primeiro lugar que eu mostro aqui para vocês é este lugar aqui, ó. Ali é uma caverninha. É um lugar aqui de criança, entende? Adulto também pode usar, mas as crianças gostam muito. Então tem essa cachoeirinha, tem ali a caverninha e as crianças se divertem. Se divertem. E fica bem pertinho aqui, ó. Aqui são os lugares onde a água é mais quente. É aqui, ó. É o começo das nascentes, entendeu? Então aqui você pode ficar enquanto a sua criança se diverte aqui tranquilamente, porque é bem rasinho, beleza? Rapaziada, geralmente as águas elas nascem aqui a 37 graus, beleza? 37 graus. Porém, tem esses poços aqui que foram feitos aqui, tipo um ofurô. Aqui a água chega a 40 graus, ok? Eu não vou filmar lá dentro porque tem pessoas lá, mas ó, é um ofurôzinho, ele é mais fundinho, então a água nasce ali a 39, 40 graus, beleza? Pessoal, outra coisa que eu quero citar aqui para vocês é o chão, ó. Pelo fato de não ser uma piscina e sim uma nascente, o chão ele é feito de cascalho, isso que vocês estão vendo aqui, ó, vem aqui. Aqui, ó, isso é a própria rocha, entendeu? E as nascentes, elas ficam aí nesse cascalho aí, entendeu? Então, assim, infelizmente na câmera aqui eu não vou conseguir mostrar. Mas é cheio de borbolha subindo nessa água, entendeu? Justamente porque ela está brotando do chão. Beleza, rapaziada? Rapaziada, aqui são mais duas nascentes. A que eu mostrei primeiramente foi aquela ali, ó. Inclusive esqueci de mostrar, ó. Tem até um bar molhado lá, beleza? Tem um bar molhado lá e tudo. E aqui são outras duas nascentes, ok? Todos os ambientes aqui eles têm guarda-vidas, então você pode ficar tranquilo aí se você não souber nadar ou algo assim, ou mesmo com as suas crianças. Todos os ambientes aqui eles têm guarda-vidas. Vou mostrar mais uma piscina aqui para vocês. Pessoal, vou mostrar aqui também mais uma opção aqui de ambiente aqui. É a piscina do sapo. Ela é ideal aí para criancinhas menores ainda, né? Tipo 2 aninhos, 3 a 5 aninhos, né? Olha aí, ó. Muito bonito. Ontem eu vim aqui com a minha sobrinha, ficamos aqui por algumas horas. Muito gostoso, muito bonito. Lembrando que todas as águas aqui elas são quentes, termais. O que significa isso? Elas brotam quente, né, do chão. Então elas já vêm com essa temperatura quente da própria natureza, ok? E aqui eu vou mostrar para vocês aqui o riozinho. Aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó, é uma das nascentes que eu já mostrei para vocês, ó. Tá vendo? Aqui é uma das nascentes. E aqui o riozinho que passa aqui do lado. Esse riozinho também, ele é todinho de água quente. Beleza? Ele é todinho de água quente. Eu tô aqui em cima da ponte, ó. Ali tem uma nascente. E aqui o riozinho. Aqui é o início do Rio Quente. O Rio Quente é um rio. Ele se torna um rio até caudaloso, assim. Bastante água. Porém, aqui é o início dele.
beleza? Rapaziada, aqui tá mais um pouquinho aqui da estrutura. É, bares molhados, né? Que é aquele barzinho onde você fica, já pede sua bebida já sentado na água, né? Já a cadeirinha dentro da água. Aqui tem mais umas estruturas dessa. Também tem ali um solar. O pessoal que quer ir tomar, tomar sol, né? A mulherada aí. E o solo todo de... todo feito de pedrisco, né? Que é justamente para a água poder subir aí, beleza? É a nascente, beleza? Pessoal, outro lugar que eu quero mostrar para vocês é a sauna. A sauna aqui, ela é escavada também, ó, tá vendo? Ó, a sauna, ela é escavada na rocha. Então, para chegar na sauna, você tem que descer. E a água da sauna, ela é a própria água da nascente. Deixa eu ver se não tem ninguém aqui. E aí eu mostro pra vocês. Aqui é a porta. Ó, já olhei lá, não tem ninguém. Então aqui, ó, tá vendo? Ela fica escavada na rocha. Porém, fizeram pedra nas paredes para dar acabamento. Ok? E aqui é a sauna. Rapaziada, eu saí de lá de dentro porque realmente é bem quente. É, aquela sauna, ela é escavada de uma forma que a própria água da nascente, ela cai ali, entendeu? Vocês viram lá? É a água da nascente. Então ela vem bem quente. E então é uma sauna natural, entendeu? Ela não é artificial. A única coisa artificial que eles colocam nela é o aromatizante, né? Mas ela é a temperatura natural, beleza? E aqui do lado dela aqui, ó, aqui embaixo ainda, tá vendo? Aqui embaixo ainda tem o riozinho. Olha que bonito. E é o riozinho totalmente de águas quentes. Pessoal, eu tava mostrando aqui em cima essa nascente aqui, ok? Aí a água vem, ela cai aqui formando essa cachoeira e segue afora. E assim por diante. Porém aqui, essa é a última etapa aqui do Parque das Fontes, ok? Então aqui você tem essa cachoeira aqui, ó. Ó que gostoso. Beleza? Com certeza, excelente lugar. E daqui ela segue afora. Mas aí já segue para o riozinho, ela é descartada toda no riozinho, ó, tá vendo o riozinho aqui? Ela é descartada toda no riozinho e aí ela vai embora formando um grande rio. É, nesse grande rio, um rio bem maior, é onde é feito o mergulho, é onde é feito o rafting, todas essas coisas aqui do parque. Beleza, rapaziada? Então é isso. Recomendo aqui, Parque das Fontes, na cidade de Rio Quente, bem pertinho de Caldas Novas, mais ou menos aí uns 30 quilômetros de Caldas Novas. Ok, rapaziada? Um abraço a todos, fiquem com Deus, até a próxima!